É comum ver pessoas compartilhando roubos de motos em redes sociais, na tentativa de ressarci-las. Mas assim como é comum o compartilhamento, também é comum a polícia militar recuperar a moto roubada, como é o caso dessa, que foi recuperada em São Pedro dos Crentes. A polícia da cidade recebeu a informação de que uma moto havia sido tomada de assalto na cidade de Estreito e estava em frente ao campo de futebol em São Pedro dos Crentes. Quando a PM chegou ao local, observou que os homens abandonaram duas motos, uma Biz e uma CG. Elas foram entregues na cidade de Estreito. Outro caso foi no bairro Açucena Nova, em Balsas. O veículo foi localizado no bairro Cidade Nova, uma Honda Pop 110 vermelha. Ela estava abandonada. A PM havia sido informada sobre o roubo de uma moto Bros vermelha, mas não havia registro de ocorrência. O comandante faz um apelo. Nós tivemos duas motocicletas recuperadas em Balsas ontem, sendo que uma delas não tinha registro de roubo, que foi na noite anterior. Então, nós orientamos as vítimas de crimes patrimoniais, como roubo de motocicleta ou furto, bem como celulares, a registrar de imediato, para que a Polícia Militar possa ter essas informações e tendenciarmos estratégias operacionais pelo policiamento preventivo, através de motocicleta e radiopatrulhamento, policiar o seu bairro. Contudo, a orientação é que a vítima nunca reaja a um assalto, porque pode ter a segunda cobertura de um criminoso até a terceira. E você, que tem ali o seu registro de câmeras residencial e de loja presencial um assalto, ajude as forças de segurança. Ligue 190, tem um WhatsApp do 190, você liga e lança as imagens. Através dessas imagens, a Polícia Militar, com a inteligência policial, vai buscar ali qualificar e até identificar aquele criminoso. Porque, na maioria das vezes, aquele criminoso, pela silhueta dele, pelo modo dele caminhar, pelo modo dele pegar uma arma de fogo, o policial da inteligência já tem como qualificar. E assim a gente tem o poder de avançar na diligência, bem como fazer a apreensão do material. E o melhor de tudo, a prisão desse criminoso. Até agora, 150 motos foram recuperadas este ano. Operação de saturação, a operação Tornado das Forças Especializadas, são operações conjuntas de trânsito, para um trânsito mais seguro com a Guarda Municipal, Departamento Municipal de Trânsito e Polícia Militar. Então, toda essa parceria, ela traz uma congruência e integração nas forças de segurança. Isso traz uma blindagem a mais para a sociedade, fora a participação da sociedade em relação às denúncias e realmente estimular a denúncia e a informação em tempo real para que as forças de segurança possam se planejar estrategicamente e realizar diligências pontualizadas e com propriedade. Então, o que é que nós temos? Nós tivemos uma redução de 44% no mês de outubro e agora no mês de novembro já pulamos para 45%. Então, está uma escalada de redução em prol das forças de segurança. Isso nós queremos agradecer os policiais militares pela dedicação e comprometimento. Nós queremos agradecer as forças de segurança, a Guarda Municipal, o comandante Misael, DMT, diretor Ribamar, até a nossa Polícia Rodoviária Federal, que realiza suas blitz de trânsito em área urbana e, ao mesmo tempo, traz uma pacificação em que nós rezamos a parte de trânsito. Então, a Rodovia Federal cruza dentro da cidade, a PRF atua de maneira forte e continuada, isso tudo tem reflexo na cúpula de segurança. Então, o que é que nós queremos propor? Que a sociedade continue com essa participação, isso nós chamamos polícia de proximidade, em que as instituições militares e as instituições de força de segurança estão junto com a sociedade. É claro que nós temos vários índices, e esses índices é compromisso das forças de segurança, porque a força de segurança é o órgão técnico para tentar planejar, preparar e executar, para que nós possamos controlar. É claro também que nós temos alguns índices que, infelizmente, nós não conseguiremos reduzir ou trazer a zero. Mas o que nós queremos é trazer a níveis aceitáveis.